Identificado como Antônio Manuel da Conceição Nascimento, de 35 anos, foi agredido a pedradas e pauladas até a morte. Foi por populares da comunidade rural Água Fria, lá na cidade de Campo Maior, aconteceu neste final de semana. Ele é suspeito da prática de três estupros na região, entre eles o de uma idosa de 75 anos de idade. Segundo a polícia, Antônio Manuel foi morto no último sábado após tentar realizar um novo estupro popular. Revoltados encontraram o suspeito apenas com a peça íntima da roupa e iniciaram o um linchamento. Pedras e pedaços de madeira foram encontrados na cena do crime, próximo ao corpo. Eu vi as imagens do corpo, o rosto ficou completamente desfigurado. E o detalhe é que o delegado Laércio Evangelista, que é o delegado regional de Campo Maior, está investigando esse caso. Me disse que ele já havia, inclusive, decretado a prisão. Ele ia ser preso hoje pelos crimes que cometeu, mas a população acabou fazendo justiça com, a, com as próprias mãos.